Credits to a lot of people who I cannot count so. I like other people's wubboxes, I think they're great and I like to redraw them, so if you clicked on this video, enjoy. Créditos para muitas pessoas que não posso contar. Então, eu gosto de wubboxes de outras pessoas. Acho ótimo e gosto de redesenhá-los. Então, se você clicou neste vídeo, aproveite. Bye.